Montar um aquário marinho e colocar peixes no mesmo dia? Um aquário marinho com rochas flutuando? Confira tudo isso e muito mais no vídeo de hoje. Fala galera, tranquilidade? Bom, eu sou o Giovanni e você está no canal Aquamundi. Seja muito bem-vindo para mais um vídeo. Deixo aqui meu humilde convite para você deixar o like aqui nesse vídeo, pois isso ajuda muito na divulgação dele. Convido também você a se inscrever em nosso canal, principalmente para você não perder os próximos vídeos dessa série que está muito top. Poxa, gratidão, obrigado. No vídeo de hoje vamos conferir a montagem do nosso aquário marinho de 120 litros, que tem um layout suspenso, flutuando, e também, poxa, colocar peixes no mesmo dia, será que é possível? Bom, vamos lá conferir isso nos próximos minutos. Bom, galera, então o aquário totalmente cheio. Isso aí foi o resultado final. Poupei vocês aí, né, dessa ladainha de encher aquário, porque não tem segredo algum. Vamos começar agora, então, a colocar os equipamentos, né? Vamos ao que interessa. Vou começar aqui colocando uma bomba de recalque, uma bomba de 1000 litros/hora para fazer o recalque. Aqui vai estar saindo aqui, ó, a captação de água e volta por aqui, que vai estar a bomba. Eu vou estar posicionando aqui e já volto. Então pronto, bomba já posicionada. Agora vamos lá para a parte do aquecimento. Eu vou estar utilizando esse termostato aqui de 100 watts, tá? Eu vou posicionar ele aqui atrás. Eu vou deixar ele aqui no último compartimento, tá bom? Já que é para a água sair aquecida e já ir diretamente para o display. Tranquilo. Então tá posicionado. E agora o skimmer, né? Vamos lá. Bom, e agora o skimmer. O que a gente vai estar usando aqui é o Red Devil, tá? É 150. Skimmer bom, tranquilo. É um skimmer recomendado até para aquários de 150 litros de água. Aqui tem 120. Vai suprir legal aqui as nossas necessidades, beleza? Então já posicionei aqui, vou deixar logo no primeiro compartimento, tá? E a gente vai prender ele aqui e logo que a gente ligar a gente já vai pegar e ajustar ele, a regulagem, eu mostro pra vocês. Bom, já aqui na parte da circulação, a gente vai usar essa Grek, acho que é assim que se pronuncia, Wave Maker CW120. É uma bomba bem forte até para esse aquário, mas o que salva ela é esse controle, que tem multifunções. E, inclusive, ao decorrer do vídeo eu vou mostrando para vocês, tá bom? Então tá aqui, eu posicionei ela aqui, nessa posição assim, só para a gente ter um start. É uma bomba de imã, bem legal. E agora, bora lá para iluminação finalmente. Então pronto, luminária instalada. A gente tá usando aí, galera, uma DOLED, né, HD70 SPS. A gente tá tocando esse aquário com layout suspenso. Bom, então equipamentos todos praticamente posicionados, né? Só faltou o cooler, mas aqui, pelo menos no meu caso aqui, onde o meu ambiente é muito fresco, é um ambiente muito arejado. Eu fiz alguns testes aqui e vi que eu não, por enquanto, não vou precisar de usar um cooler, né? Mas futuramente a gente vai estar utilizando para estar trabalhando na parte de refrigeração do aquário, né? Então, assim, de momento, esse é o setup que a gente vai startar, né? Esse aquário de 120 litros. Bom, então, equipamentos todos posicionados e fica a questão, aonde vamos ligar todos esses equipamentos? Bom, eu estou aqui na minha mão com o painel de controle, onde eu já denominei aqui algumas tomadas para estar utilizando. Nele tem as tomadas, né? Todas aqui nas laterais. E no central aqui tem um Coel TLZ11. Isso aqui é bem antigo, quem é das antigas aí vai lembrar bem. E dele saiu uma sonda, né? Então eu vou posicionar aqui, né, esse painel e já ligar aqui os equipamentos, né? Luz, bomba, skimmer, circulação, fechou? E aqui embaixo onde que fica a parte de refrigeração, aquecimento e refrigeração. Fechou? Então vou posicionar aí, a gente já volta já com o aquário
ligado. Bom, galera, então tudo posicionado já, passei todos os cabos, já organizei. Vamos então aí começar a ligar o nosso aquário, né? Então vou ligar aqui a chave geral, certo? Os botões estão desligados, aqui do skimmer, circulação, bomba, luz, enfim. Aqui o coil já está começando a aquecer, já acionou aqui o aquecedor que está aqui embaixo. A sonda dele eu deixei bem escondida, passando aqui pelo canto, ó. Dá nem para ver direito, fica bem, bem escondidinho mesmo. E vamos lá, vamos começar. Vou começar agora aqui com o recalque. Vamos ligar também a circulação. E eu já vou começar a mexer aqui no painel. Aqui, ó, já vou colocar tudo no mínimo, para não ter perigo de voar nada para fora. Então, deixar já aqui ligado. Aqui já vou botar tudo no mínimo, porque a sombra é muito forte. Mas já ligou, ó. Vou só fazer efeito onda. Eu vou botar no B, que é o fluxo contínuo. Olha só como é forte. O B é o mais forte. Vou deixar no C, que é o contínuo mais fraco. Pronto. Aí essa parte de circulação, só conforme mesmo for passando os dias, né? A gente veja aqui, ó, subiu bastante partícula. E também quando for colocar os corais. Então a gente vai dando uma alinhada legal depois desses processos. Por enquanto, deixa assim mesmo, da circulação da superfície bem movimentada, isso é muito bom para troca de gases. Isso aí, partícula que sobe. Bom, então vamos lá pro skimmer. Liguei ele aqui já. Aí agora aqui a questão é a altura. Se eu dei muita sorte, eu acertei aqui. É, eu acho que acertei. O skimmer funcionando. E vamos por último agora, que é a luz. Vamos ver aí se ele... Eu acho que esse horário aqui já são 1h37 da manhã. Já deve ter encerrado o ciclo. Eu vou acionar aqui o aplicativo para mostrar para vocês como é que vai ficar o aquário com a luz acesa, beleza? Bom, então, luz ligada, olha só, bem legal, muitas partículas aí na suspensão na água, a gente vai colocar um perlon lá na queda d'água, né, aqui nesse compartimento. Pessoal, tô usando parte biológica também, tá? Eu esqueci de mostrar pra vocês, mas eu tinha colocado, ó, tá bem aqui no meio, nesse do meio. E aqui eu vou colocar o perlon já para segurar essas partículas aí. Fechou? Bom, então agora vamos colocar os peixes, né? Lembrando, galera, que agora, no momento desse vídeo, são 1h40 da manhã do dia 4, tá? Então eu vou dormir e amanhã, aliás, hoje pela manhã, a gente já vai lá buscar os novos moradores desse aquário, tá bom? Bora lá! Fala, galera, bom, já amanheceu, o aquário continua aqui e bora lá então buscar aí, agora são 9h13, bora lá então, vamos assim. Opa, meu, calor, pera aí, calor, caralho, velho, Brunão, opa aí. Doideira, né? Esse cara é doideira, né? Teleporte, fala Brunão, tudo jóia? Teleporte. Galera, Bruno aqui da Aquasmart, representante de vendas, garoto monstro. Daqui vai auxiliar a gente hoje na escolha aí dos peixes palhaços. A Aquasmart é pioneira em criação de peixes palhaço no Brasil. Ela cria as principais espécies de peixes palhaços, até mesmo as mais raras. Consulte o lojista de sua cidade e peça peixes Aquasmart. Então vamos lá, Brunão. Esse aqui é o famoso naked, né? No caso, os laranjinhas que não tem faixa. E mais legal de falar também que é o naked padrão. Existem outros nakeds no mercado aí que não tem essa coloração que só a Aquasmart entrega no mercado. Ponto final essa parte. Pô, sensacional. O peixe, ele é
fêmea naked e macho naked. Por isso que nós da Aquasmart conseguimos chegar nesse padrão de coloração. Um vermelho fantástico mesmo. E realmente, Bruno, as imagens e os animais aqui não deixam mentir, olha só, galera. Não deixa. Um com a cor mais viva que o outro, até difícil de escolher. Mas vamos lá, vamos pegar um casalzinho. E Bruno, aqui a galera deve estar se perguntando, mas o naked, como é que distingue o macho da fêmea? Olha, de um grupo de palhaços, os que mais se destacam, que mais crescem, eles são uma fêmea, eles viram uma fêmea. Todos os peixes palhaços, eles nascem macho. E aí chega um determinado tamanho, atingindo aí 4, 5 centímetros de comprimento, nós já conseguimos identificar o que é uma fêmea e o que é um macho. Geralmente, Giovanni, num grupo de palhaços, os que ficam para trás em relação a tamanho, esse ainda permanece um macho. E aquele grupo de palhaços que começou a crescer, começou a se destacar, começou a ganhar cor, corpo, tamanho, ele já nós podemos falar aí que é uma fêmea, com certeza. Pô, sensacional. E aqui então, hoje, digamos que a gente pegar dois do mesmo tamanho, ainda seriam dois machos e dois machinhos. Ao decorrer da vida eles vão decidir aí quem vai ser o macho e quem vai ser a fêmea. Pô, show de bola. Pô, galera, vamos lá escolher então. Vamos separar e aí o que escolher a gente mostra pra vocês aí o que a gente escolheu, tá bom? Bora lá. Olha só, galera, Brunão, famoso mão de ouro aí, escolheu pra gente. Olha só. Lindo, lindo, lindo. Brunão, obrigado, meu irmão. Imagina. Valeu mais uma vez. Tamo junto, galera. Muito bora carinho. Lá. Bora lá ver como é que vai ficar esses carinhas lá no nosso aquário. Bom, galera, então, chegamos aqui com nossos moradores. Antes de já colocar para aclimatar aqui, vou falar para vocês o que, que vai possibilitar a gente de já estar colocando, né, os peixes logo assim de cara, né, sem ao menos ciclar o aquário. Só que assim, a gente vai fazer uma ciclagem instantânea, né? Não chega a ser instantânea, mas a gente vai fazer um tratamento aqui usando esses dois produtos, que é o Special Blend e o Night Out. Eles que vai possibilitar a gente estar fazendo essa inserção desses animais logo agora. Tá? E saibam que assim, tem um tratamento, tá, com esses produtos aqui, são muito bons, já utilizei em outras montagens e continua com o selo Aquamundi aí, tá? Então eu vou dosar eles aqui, tá? E já vamos começar a aclimatar os peixes, tá bom? Galera, aqui o Special Blend Night Out, tá? São bactérias vivas, tá? Bactérias vivas mesmo. Tanto que o Special Blend tem um cheiro de ovo podre danado. Forte, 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 forte. E eles são responsáveis por, né, controlar aí, né? Eles têm as bactérias que tem nesses dois frascos. São bactérias nitrificantes que consomem, né, níveis de amônia, nitrito, nitrato. E mantém esses níveis aí controlados, né? A níveis aceitáveis para já estar colocando animais no aquário. Claro, tem um tratamento, né, que se faz, inclusive eu vou passar aqui para vocês a forma que a gente vai estar fazendo aqui com eles, e é basicamente isso, tá bom? Então vamos lá, galera, então já com o Special Blend aqui na mão, tá, a gente vai estar utilizando aí, a dosagem são 7 ml para cada 15 litros de água, então que tem 120 litros, eu fiz aqui os cálculos, dá 56 ml, então a gente vai colocar aqui 30 ml, certo? Ó. Vai ser 30 ml. Aqui é um frasco cheio. Vai jogar aqui na circulação. Já foi. E agora mais 26. Então, Special Blend dosado, tá? Você que for utilizar esse tratamento no seu aquário, começa com o Special Blend, tá? Então é isso. E o tratamento com o Special Blend, galera, é o seguinte. Primeiro dia, né, que nem diz aqui, são 7 ml para cada 15 litros. Depois de 8 dias, vai dosar 7 para cada 25, no 15º, no 22º, no 29º, já foi, tá?
E aí essa dosagem aí, tá? A água salgada é maior a dosagem. Fechou? Então tá aí. E não se preocupe não, viu? Que o negócio fede mesmo. Cheiro de esgoto, tudo que tem de ruim aí, esse negócio fede. Bora pro night out. Bom, galera, já que com o night out são 5 ml para cada 38 litros. Então a gente vai usar 20 ml aqui do produto, tá? Tá aqui. Vamos lá. Olha aqui. Já foi. Agora, tempo de... O menino até voltou pro azul aí, ficou estourado. Agora é o tempo de a gente aclimatar os peixes e soltar, tá bom? Aí, galera, só pra desencargo de consciência, olha só, acabei de bater os testes aqui, os peixes estão ali aclimatando, né? Bati os testes aqui da Veromar, de nitrito, nitrato e amônia, olha só. Zero. E é isso, galera, pode ir que bate certo, fechou? Então, aqui tá a prova viva, né? Aqui é a prova do rei. Tá aí, os testes no mente. Agora só terminar de aclimatar ali. Vamos ver a salinidade certinho. E a gente solta aí os peixes. Vou mudar aqui pra vocês verem. Bom, galera, voltando aqui, passaram-se aí 24 horas após a soltura dos animais. Eu preferi dar esse tempo, né, para eles, até para fazer a primeira oferta de alimentos, né, e até para eles poderem se adaptar melhor no aquário e tranquilo, tá? Vamos lá então fazer aqui a alimentação desses peixes, tá? Galera, para quem não sabe, os bangais, tá, tem uma certa dificuldade para se alimentar. E pensando nisso, a AquaSmart desenvolveu uma linha de alimentos que também ajuda os bangais. Aqui a gente vai estar utilizando o Mrs. Mini, tá? Eles comem legal e vai estar super nutrindo eles aí, juntamente com o Fishball, tá? Esses dois alimentos aqui são bem legais, não somente para os bangais, mas também para os peixes palhaços, tá? Você que no seu aquário tem outros animais como tangues, antias, donzelas, é muito legal também você estar ofertando esse tipo de alimentos aqui para os seus peixes, tá? Pois assim, diferente da ração, esses alimentos são naturais, são muito mais ricos em proteínas, vitaminas, ácidos graxos, coisas que realmente os peixes encontram na natureza, né? São alimentos naturais, tá bom? Então vou ofertar aqui e vamos ver qual vai ser a reação, né, dos animais, principalmente dos bangais. Olha só, já começaram a comer, se alimentando, isso é muito bom, isso não é o top, né? Os peixinhos palhaços também, chegou alguma coisinha ali para eles, eu vou colocar um pouco de fishball ali para eles. Olha só, comendo legal, os bangai também, ó, arregaçando o futebol, todo mundo se alimentando super bem, alimento natural, né, papai? Garantido, você até que tem seu peixe enjoado pra comer, fica aí uma recomendação Aquamundi, viu? Você deve estar se perguntando, pô, Giovanni, mas você não vai ter reposição de água nesse aquário? Por enquanto vai ser manual. Como eu tenho somente peixes,
Então dá para ter aí a reposição de água manual, tá? Mas logo menos a gente vai estar bolando um sistema de reposição automático, tá? Pra gente estar colocando no aquário aí e posteriormente estar iniciando já a parte de corais, tá bem? E aí, o que você tá achando dessa montagem? Bom, deixa aqui um convite para você compartilhar esse vídeo e também deixar o like. Se ficou alguma dúvida, por favor, deixa aqui abaixo. Quero mandar um forte abraço aqui para a AquaSmart, a Veromar e principalmente a Lumari, que é a distribuidora oficial dos produtos Micro By Leaf aqui no Brasil, principalmente o Special Blend e o Night Out. Gratidão, meus amigos. Eu vou ficando por aqui, nos vemos no próximo vídeo. Um forte abraço.